Tá fazendo da linha. Não, menina, que vai, a corrente vai abrindo. E o cachorro, olha o cachorro no meio pulando também. É energia ele. Tá fora da linha, tem que entrar na linha. Vai lá, Léo, tá com medo, é? Tem que entrar na linha também. Vai, Léo. Léo, vai lá, Léo. Cadê a linha? Cadê a linha? Vai, vai, vai. Vai, brincou, brincou. Ele quer brincar. A bolinha. Já cansou, Liliana? Estudar não é preparo. Ligando aí pro time da gente, ó. Pro time do... Coroa. Vem pro time dos Coroa. É desculpa, é desculpa, é desculpa.
desculpa.